Nerds de todos os deliciosos fãs de Hearthstone, o programa de filiados da Blizzard está continuando e nós tivemos um desempenho excelente. O senhor Antônio Blizzard elogiou o canal Jogue Como Ogro pelo desempenho. O que esse link de afiliados faz? Ajude o Ogro a roubar os cofres da Blizzard. Basicamente é isso. Se você for comprar qualquer coisa de Hearthstone, pacotinhos, pré-vendas, etc., acesse pelo link do Ogro, que estará aqui em cima em algum lugar que o editor vai colocar, ou nos comentários também. Por quê? É o mesmo preço, mas se você comprar pelo link, o Ogrão leva uma grana, o Ogrão fica mais rico, você ajuda esse canal, você ajuda a propagar, a continuar o trabalho do nosso querido Ogrão! Então é isso, se você gosta de Hearthstone, se você quer apoiar um criador, acesse pelo link a loja da Blizzard no Hearthstone, faça suas compras lá, já que você vai comprar pré-venda mesmo, por que você vai dar todo o dinheiro pra Blizzard? A Blizzard já é rica pra caramba, dá um pouquinho pro Ogro, é nóis. Valeu pela ajuda, valeu pelo suporte, pelo apoio, pelo carinho, deixa o seu like, compartilhe, coloque nos comentários o que você vai comprar nessa pré-venda. Eu, por acaso, já comprei as duas pré-vendas, porque, né, trabalhamos com isso, não é despesa, é investimento. A gente se vê, até a próxima.